Será que vale a pena comprar uma furadeira sem fio ou ainda é melhor as tradicionais com fio? Vem descobrir! Eu sou o Demian e esse é o Mãos à Obra Milium. Pensando em mobilidade, a sem fio é indiscutível. Ela é prática e você leva para qualquer lugar. Porém, no quesito autonomia, ela já não é tão boa. Se você tiver muitos furos para fazer ou um trabalho muito extenso com o uso da furadeira, aí a com fio vai ser melhor. Só que a diferença mesmo vai aparecer na potência. Enquanto a maioria das furadeiras, a bateria costuma girar na faixa de 1.500 rotações por minuto, uma furadeira comum com fio pode facilmente chegar a 3.000 rotações, fazendo furos muito mais rapidamente. Furar metais e concreto, a com fio é melhor. Furar madeira, alvenaria e coisas mais leves, aí a sem fio vai ser a solução. Na Milium você encontra tudo para construir, reformar ou decorar. Acesse o site e encontre a loja mais próxima.